Oi para você que acompanha a TV Assembleia. Na noite dessa quarta-feira tivemos o primeiro jogo da final do Campeonato Piauiense de 2021. O Fluminense, que teve a segunda melhor campanha do campeonato, recebeu aqui no estádio Albertão o Altos para o primeiro jogo decisivo. E logo nos primeiros 45 minutos, quem saiu na frente foi o Altos, com gol de Betinho e também do artilheiro do campeonato, Manuel. Já na volta do intervalo, o Fluminense voltou mais ofensivo, tão tal que conseguiu diminuir com o Matheus, o zagueirão do Flu, logo no primeiro minuto de jogo. Mas infelizmente, todo esse esforço em campo não deu para o Flu, que acabou sendo derrotado pelo Altos por 2-1. Ao final da partida, nós conversamos com os técnicos de cada clube. A gente trabalha muito em cima dessa situação, né? Porque pode haver a confiança e pode haver aquela forma de você ficar tranquilo demais porque está nessa situação. A gente fala para os jogadores que essa tranquilidade não pode existir. O que pode existir é o quê? É se precaver dessa situação, entrar com o mesmo intuito que entrou hoje de ganhar o jogo e ser forte no segundo jogo. Assim a gente será campeão. É um jogo, né, muito difícil. Tivemos um primeiro tempo onde tivemos uma falta de atenção, né, de todos, né, nos 5 minutos finais da primeira etapa, onde fomos surpreendidos e sofremos dois gols. Na segunda parte, conseguimos, né, equilibrar o jogo, tivemos grandes oportunidades para poder empatar e, né, consequentemente, buscar a vitória. Mas, né, o Mondragão fez belas defesas ali na segunda parte, né, muito competente. Né, infelizmente, não conseguimos o resultado, né, mas 90 minutos se foram. Agora temos mais 90 para poder buscar o título que está em aberto. Vale lembrar que o Altos busca o terceiro título no estadual e o Fluminense busca o título inédito. E nós saberemos esse resultado no próximo sábado, dia 22, quando o Altos vai receber na Arena Itacoatiara, em Piripiri, o Fluminense para esse jogo decisivo. Até lá, vamos saber quem vai ser o grande campeão desse ano.